Fala galera, meus espectros, tô trazendo mais vocês, mano. E hoje tá dizendo que é um vídeo, né, mano? Primeiro vídeo de dicas de PVP, tá ligado, mano? E espero que vocês gostem, né? E, tipo, é basicamente eu ensinando umas dicas minhas pra vocês melhorarem no PVP, tá ligado? Nesse aqui, mano, eu vou tá ensinando movimentação, tá ligado? Movimentação de como ser, tá ligado? As melhores movimentação pra se combocar, tá ligado? E é isso, mano. E tipo, se esse vídeo pegar muito like, mano, trago outro desse, tipo, de refil e recraft, tá ligado? O refil e recraft tá muito bom lá no que eu acabei de cuidar, mano. Nem já tô conseguindo fazer direito. Ó, o recraft tá mais bosta ainda, mas quando que eu fazer o vídeo eu tava completamente bom. E é isso, mano. Vamos lá agora lá no Barry, mano, pra vocês verem a movimentação que eu vou estar fazendo lá no cara, né, mano. Então, beleza, galera, já tô aqui no Barry, né, mano. Agora vamos encontrar um cara aqui, ó. Vocês vão ver toda a movimentação que eu faço, tá ligado? Ó, e beleza. A melhor movimentação, mano, é esta aqui, ó. Saindo pro lado, pro outro, pro lado, pro outro. Vocês vão ver. Tchau. Vamos aqui de novo, ruim, né, mano? Ó, esse aqui, ó, pro lado, pro outro. Tá vendo? Vamos lá de novo, vem aqui, amigão. Tá vendo? É um combo muito bom esse aqui, tá ligado? E eu vou estar ensinando outros tipos de combo, né, mano? Aí, ó, é só você ter o controle da sua mira, mano. E é isso, né, mano? Mas bora lá, vem aqui, amigão. E, mano, eu recomendo você, tipo, abaixar também um pouquinho a sua sensibilidade pra você tem um controle bom, tá ligado? Agora eu vou estar ensinando, ó, esse daqui, ó. Você não deixar. Você não deixar o cara. Aí, ó, tá vendo? O cara não vai conseguir encostar em você. Você vai indo pra frente ou pra trás. E, ó, esse daqui é o strafe, né, mano? Vocês já estão vendo. Ó. Agora eu apliquei um step strafe, mais ou menos. Mas vamos lá. Aí, caramba, quase morri aqui. Mas é basicamente isso, tá ligado? Beleza, né, mano? Já vou ter que dar uma caidinha no servidor, não sei por quê. Mas, né? É. Aquele. Isso tem um step, né, mano? Que basicamente você fica fazendo isso aqui, ó. O cara vai 21, bum. Você volta pra trás e dá um hit nele, tá ligado? Esse aqui é o step. Agora vamos lá pro strafe, né, mano? O strafe é basicamente dar uma volta, tipo. Você tá numa zona que o cara não vai conseguir te hitar, tá ligado? Tipo, você vai estar indo assim pro lado, assim, aí ele não vai conseguir te hitar, ó. Vamos fazer isso aqui com ele, vamos ver. Aqui. Opa. Vamos lá. Tipo, você vai estar girando pelo cara, tá ligado? Vai, vamos lá. Aí, tá vendo? Consegui aplicar nele aqui agora, né, mano? Vamos lá de novo. Matei ele. Beleza, Bom vamos de pro cara bola. agora. E ó, vai, vou aplicar o strafe nele, ó. Aqui tá meio estranho, né? Aí, ó. Tá aplicando strafe, tá meio difícil nele, ó. Mas aí, ó, este aí que é o strafe, né, mano? Consegui tudo também, super me ferrei, mas. Ó, essas são as três formas que eu uso, tá ligado? Pra conseguir combar mais, mano. Essa movimentação aqui, ó, indo pro lado, pro outro, toda hora. Ela é muito boa pra combar. O S-Step também, quando que, tipo, eu uso o S-Step só pra brincar, quando que eu tô não vião mesmo. Não uso no HG não, mas é muito bom mesmo, tá ligado? Você fica assim, ó. E strafe. É, você basicamente está girando pelo cara, né, mano? E é isso. Encontrei um submarino meio de coisa aqui. Vai. Agora vamos aplicar o strafe aqui nele, né, mano? E gomen. É isso, só pro Tugris Drifline, né, mano? Salvado. E go. Vai. Aqui. E vamos meter um strafe line aqui nele, né, mano? Só pra vocês terem a última demonstração. Mano, o senhor tá lagando. Nossa, que não é eu, não. Mas de boa. Mas esse foi o vídeo, né, mano? Deixa seu like. Nossa, eu vi um combuzão ali. Mas strafe line, ó. Só a última vez, ó. Step. Assim, ó. Você vai pra frente e pra trás, ó. Beleza? Minha movimentação assim, ó. Espera tipo um segundo, mano. Um segundo, você vai indo pro lado e pro outro, tá ligado? Só isso.
E o Street Flying você vai girando pelo cara assim, ó, o cara não vai conseguir te hitar, mano. Então é isso, mano. E se esse vídeo pegar muito, muito like, tá ligado? Grava isso aqui com Indican. E é isso, mano. Depende de vocês. Que pegar um tipo uns 110 likes. Eita porra. Minha voz engrossou pra galera aqui. Se pegar uns 10, 110 likes, tá ligado? Aí eu posto outro. Só depende de vocês. Mas é isso. Deixa o like. Valeu, falou e até o próximo dia, dicas de PVP.